Este livro foi gravado nos estúdios da Fundação Dorina Noio para cegos. Autor Machado de Assis. Lido por Antônio Sérgio Grell. Editado por Daniel Boscovici. Pasta 9. Dispersas. A Palmeira. O.D.C. Rio de Janeiro, 6 de janeiro de 1855. A Francisco Gonçalves Braga. Como é linda e verdejante esta palmeira gigante, que se eleva sobre o monte, como seus galhos frondosos se elevam tão majestosos, quase a tocar no horizonte. Ó palmeira, eu te saúdo, ó tronco valente e mudo, da natureza expressão a que te venho ofertar. Triste canto que soltar vai meu triste coração. Sim, bem triste que pendida, tenho a fronte amortecida, do pesar acabrunhada. Sofro dos rigores da sorte, das desgraças a mais forte nesta vida amargurada. Como tu amas a terra que tua raiz encerra, com profunda discrição, também amei da donzela sua imagem meiga e bela, que alentava o coração. Como ao brilho purpurino do crepúsculo matutino, da manhã o doce albor, também amei com loucura essa alma toda ternura, dele todo o meu amor. Amei, mas negra traição perverteu o coração dessa imagem da candura. Sofri então dor cruel, sorvi da desgraça o fel, sorvi tragos da amargura. Adeus, palmeira, ao cantor guardo o segredo de amor. Sim, cala os segredos meus, não reveles o meu canto, esconde em ti o meu pranto. Adeus, ó palmeira, adeus. Nota: das peças datadas pelo autor, esta é a de data mais remota. Até melhor aviso, estes versos devem ser considerados como o primeiro trabalho literário produzido por Machado de Assis, embora a primazia de publicação caiba ao poema Ela, que vai transcrito a seguir. Fim de nota. Ela. Nota: 12 de janeiro de 1855. Nunca vi, não sei se existe, uma deidade tão bela que tem uns olhos brilhantes como são os olhos dela. F.G. Braga. Seus olhos que brilham tanto, que prendem tão doce encanto, que prendem um casto amor, onde com rara beleza se esmerou a natureza, com meiguice e com primor. Suas faces purpurinas de rubras cores divinas, de mago brilho e condão, meigas faces que harmonia inspirem doce poesia ao meu terno coração. Sua boca meiga e breve, onde um sorriso de leve com doçura se desliza, ornando púrpura e a cor celestes lábios de amor que com neve se harmoniza. Com sua boca mimosa solta a voz harmoniosa que inspira ardente paixão. Dos lábios de querubim eu quiser ouvir um sim para alívio do coração. Vem, ó anjo de candura, fazer a dita aventura de minha alma sem vigor. Donzela, vem dar-lhe alento, faz-lhe gozar teu portento, dá-lhe um suspiro de amor. 29 de junho de 1855, Teu canto, a uma italiana. É sempre nos teus cantos sonoros que eu bebo inspiração, do autor, meu anjo. Tu és tão sublime, qual rosa entre as flores, de odores suaves. Teu canto é sonoro, que excede ao encanto do canto das aves. Eu sinto nesta alma, num meigo transporte, meu forte dulçor, se soltas teu canto, que o peito me abala, que fala de amor. Se soltas as vozes que podem a calma minha alma volver, minha alma se eleva num gozo expansivo de vivo prazer. Donzela, esta vida, se eu tanto pudera, quisera te dar, se um beijo eu pudesse, ardente e fugaz, na face pousar. Rio de Janeiro, outubro de 1855. Um anjo. A memória de minha irmã.
Se deixou Davi do porto, teve outra vida nos céus, a exaluar. Foste a rosa desfolhada na urna da eternidade, para sorrir mais animada, mais bela, mais perfumada, lá na etérea imensidade. Rasgaste o manto da vida e anjo subiste ao céu, como a flor enlanguecida que o vento pô-la caída e pouco a pouco morreu. Tua alma foi um perfume erguido ao sólio divino, levada ao celeste cume, com os anjos oraste ao nume nas harmonias de um hino. Alheia ao mundo devasso, passaste a vida sorrindo, derribou-te, ó ave, um braço, mas abrindo asas no espaço ao céu voaste, anjo lindo. Este invólucro mundano trocaste por outro véu, deste negro pego insano não sofreste o menor dano, que tua alma era do céu. Foste a rosa desfolhada na urna da eternidade, para sorrir mais animada, mais bela, mais perfumada, lá na etérea imensidade. Minha Musa, Rio de Janeiro, 22 de fevereiro de 1856. A musa que inspira meus tímidos cantos é doce e risonha se amor lhe sorri, é grave e saudosa se brotam-lhe os prantos, saudades carpindo que sinto por ti. A musa que inspira-me os versos nascidos de mágoas que sinto no peito a pungir, sufoca-me os tristes e longos gemidos que as dores que oculto me fazem trair. A musa que inspira-me os cantos de prece que nascem-me d'alma que envio ao Senhor, desperta-me a crença que às vezes adormece ao último arranco de esperanças de amor. A musa que o ramo das glórias enlaça da terra gigante meu berço infantil, de afetos um nome na ideia me traça, que o eco no peito repete, Brasil. A musa que inspira meus cantos é livre, detesta os preceitos da vil opressão, o ardor, a coragem do herói lá do Tibre, na lira engrandece dizendo Catão. O aroma de esperança que na alma recende, é ela que aspira no cálice da flor, é ela que o estro da fronte me acende, a musa que inspira meus versos de amor. Conhaque, 12 de abril de 1856. Vem, meu conhaque, meu licor d'amores, é longo sono teu dentro do frasco, de teu ardor a inspiração brotando, o cérebro incendeia, da vida a insipidez gostoso adoças, mais vá um trago que te mil grandezas, suave distração da vida esmalte, quem há que te não ame? Tomado com o café em fresca tarde, derramas tanto ardor pelas entranhas que o já provecto renascer lhe sente da mocidade o fogo. Conhaque, inspirador de ledos sonhos, excitante licor de amor ardente, uma tua garrafa e o Dom Quixote é passatempo amável, que poeta que sou com teu auxílio, somente um trago teu me inspira um verso, o copo cheio, o mais sonoro canto, todo o frasco um poema. Minha Mãe. Imitação de Cowper, 2 de setembro de 1856. Quanto eu, pobre de mim, quanto eu quisera viver feliz com minha mãe também, C.A. de Sá. Quem foi que o berço me embalou da infância, entre as doçuras que do empírio vêm, e nos beijos da célica fragrância velou meu puro sono? Minha mãe. Se devo ter no peito uma lembrança, é dela que os meus sonhos de criança dourou, é minha mãe. Quem foi que no entoar canções mimosas, cheia de um terno amor, anjo do bem, minha fronte infantil encheu de rosas, de mimosos sorrisos? Minha mãe. Se dentro do meu peito macilento o fogo da saudade me arde lento, é dela, minha mãe, qual anjo que as mãos me uniu outrora e as rezas me ensinou que da alma vem, e a imagem me mostrou que o mundo adora e ensinou a adorá-la, minha mãe. Não devemos nós crer num puro riso desse anjo gentil do paraíso que chama-se uma mãe?
Por ela rezarei eternamente, que ela reza por mim no céu também. Nas santas rezas do meu peito ardente repetirei um nome, minha mãe. Se devem louros ter meus cantos d'alma, ó, do porvir eu trocaria a palma para ter minha mãe. O Sofá, 8 de janeiro de 1858. Oh, como é suave os olhos sentir de gozo cerrar sobre um sofá reclinado, lindos sonhos a sonhar, sentindo de uns lábios d'anjo um medroso murmurar. Um sofá, mais belo símbolo da preguiça outro não há. Ai, que belas entrevistas não se dão sobre um sofá, e que de beijos ardentes muita boca aí não dá. Um sofá, estas violetas murchas secas como estão, sobre o seu sofá mimoso, cheirosas, vivas então, achei um dia perdidas, por que razão? Talvez ardente entrevista, toda paixão, toda amor, fizesse ali esquecê-las, quem não sabe, sem vigor, estas flores só recordam um passado encantador. Um sofá, ameno sítio para colher um troféu, para cingir duas frontes de amor num místico véu, e entre beijos vaporosos da terra fazer um céu. Um sofá, mais belo símbolo da preguiça outro não há. Ai, que belas entrevistas não se dão sobre um sofá, e que de beijos ardentes muita boca e não dá. Vai-te, 1º de janeiro de 1858. Porque voltaste? Esquecidos, meus sonhos e meus amores, frios, pálidos, morreram em meu peito. Aquelas flores da grinalda da ventura, tão de lágrimas regada, nesta fronte apaixonada, cingida por tua mão, secaram, mortas estão. Pobre pálida grinalda, faltou-lhe um orvalho eterno de teu belo coração, foi de curta duração teu amor. Não compreendeste quanto amor esta alma tinha? Vai, leviana andorinha, a outro clima, a outro céu. Meu coração já morreu para ti e teus amores, e não pode amar-te, vai, o hino das minhas dores, dir-te às brisas à noite, num terno saudoso, ai. Vai-te, possa a asa do vento que pelas selvas murmura, da grinalda da ventura que em mim outrora cingiste, indo um perfume levar-te, morta assim, como um remorso, do teu ouvido. Eu amar-te? Não, não posso, esquece, parte, eu não posso amar-te, vai. Álvares de Azevedo, ao senhor doutor M.A. da Almeida. Vejo em funesto cipreste transformada a ovante palma, Porto Alegre. 12 de janeiro de 1858. Morrer de vida transbordando ainda, como uma flor que ardente e calma brasa, águia sublime das canções eternas, quem no teu vôo espedaçou-te a asa? Quem nessa fronte que animava o gênio a rosa desfolhou da vida tua, onde o teu vulto gigantesco apenas resta uma alçada solitária e nua? E, contudo, essa vida era abundante, e as esperanças e ilusões tão belas, e no porvir te preparava a pátria, da glória as palmas e gentis capelas. Sim, um sol de fecunda inteligência sobre essa fronte pálida brilhava, que a face deste século de indústria tantos raios ardentes derramava. E pôde a morte destruir-te a vida, e dar à tumba a tua fronte ardente. Pobre moço, saudaste a estrela d'alva, e o sol não viste a refugir no oriente. Morrer, de vida transbordando ainda, como uma flor que ardente e calma abrasa, águia sublime das canções eternas, quem no teu vôo espedaçou-te a asa? Voltaste à terra só, não morre Byirons, nem fim do homem na friez da campa. Homem, tua alma aos pés de Deus fulgura, teu nome poeta no porvir se estampa. Não morreste? Estalou a fibra apenas, que a alma a vida de ilusões prendia. Acordaste de um negro pesadelo e saudaste o sol do eterno dia.
mas cá fica no altar do pensamento teu nome como um ídolo pomposo, que a fama com o turíbulo dos tempos perfuma de um incenso vaporoso. E ao ramalhete das Brasílias glórias, mais uma flor angélica se enlaça, que a brisa ardente do porvir passando, trêmula beija e a murmurar abraça. Byron da nossa terra, dorme embora envolto no teu fúnebre sudário, murmure embora o vento do sepulcro junto do teu sombrio santuário. Resta-te a coroa santa de poeta e a mirra ardente da oração saudosa, e pelas noites calmas do silêncio os séculos da lua vaporosa. Ela te chora e ali com ela a pátria, pobre órfã de teus cânticos divinos, e das brisas na voz misteriosa, da saudade e da dor, sangram-te os hinos. Dorme junto de Chatterton de Byron, frontes sublimes para sonhar criadas, almas puras de amor e sentimento, harpas santas por anjos afinadas. Dorme na tua fria sepultura, guarda esta fronte vaporosa, ardente, tu que apenas saudaste a estrela d'alva e o sol não viste a refugir no oriente. Reflexo. Olha, vem sobre os olhos tua imagem contemplar, como as madonas do céu vão refletir-se no mar, pelas noites de verão ao transparente luar. Olha e crê que a mesma imagem, com mais ardente expressão, como as madonas no mar, pelas noites de verão, vão refletir-se bem fundo no coração. A morte no Calvário, Semana Santa, 1858, ao meu amigo e padre Silveira Sarmento, consumatum est. 1. Ei-lo, vai sobre o alto Calvário, morrer piedoso e calmo em uma cruz. Povos, naquele fúnebre sudário, envolto vai um sol de eterna luz. Ali toda descansa a humanidade, é o seu Salvador, o seu Moisés. Aquela cruz é o sol da liberdade, ante o qual são iguais povos e reis. Povos, olhai, as faixas mortuárias, são-lhe os louros, as palmas e os troféus. Povos, olhai, as púrpuras cesáreas valem acaso em face do homem-deus? Vede, mana-lhe o sangue das feridas como o preço da nossa redenção, e de banhar os braços parricidas nas águas desse fúnebre Jordão. Ei-lo vai sobre o alto do Calvário, morrer piedoso e calmo em uma cruz. Povos, naquele fúnebre sudário, envolto vai um sol de eterna luz. 2. Era um dia tremendo do holocausto, deviam triunfar os fariseus, a cidade acordou toda no Fausto, e a face das nações matava um Deus. Palpitante em frenético delírio, a turba lá passou, vai imolar, vai sagrar uma palma de martírio, e é à fronte do Gólgota o altar. Em derredor a humanidade atenta, aguarda o sacrifício do homem-deus, era o íris no meio da tormenta, o martírio do filho dos hebreus. Eis o monte, o altar do sacrifício, onde se vai operar-se a redenção. Sobe a turba entoando um epinício e caminha com ela o novo Adão. E vai como ia outrora às sinagogas, as leis pregar do Sião e do Tabor. É que no seu sudário as alvas togas vão cortar os tribunos do Senhor. Planta-se a cruz, o Cristo está pendente, cinge-lhe a fronte espinhos bem mortais, e cospe-lhe na face a turba ardente, e ressoam aplausos triunfais. Ressoam como em Roma a populaça, aplaudindo o esforçado gladiador. É que são no delírio a mesma raça, a mesma geração tão sem pudor. Ressoam como um cântico maldito pelas trevas do século a vibrar, mas as douradas leis de um novo rito vão ali no Calvário começar. Sim, é a hora. A humanidade espera entre as trevas da morte e a eterna luz. Não é a redenção uma quimera, ei-la simbolizada nessa cruz. É a hora. Esgotou-se a amarga taça, tudo está consumado, ele morreu e os cânticos da ardente populaça em luto a natureza se envolveu.
Povos, realizou-se a liberdade e toda consumou-se a redenção. Curvai-vos ante o sol da cristandade e as plantas osculai do novo Adão. Ide ao som das sagradas melodias orar junto do Cristo como irmãos, que os espinhos da fronte do Messias são as rosas da fronte dos cristãos. Uma flor, uma lágrima, outubro de 1858. Nota pertencente à Biblioteca Nacional. Porque há de a musa que coroam rosas, da rocha inculta só rebentam cardos, lágrima fria de pisados olhos, não cabe em chão de pérolas. Porque há de a musa que coroam rosas vir debruçar-se no ervaçal inculto e pedir um perfume à flor da noite que o vento enregelara? Minha musa é a virgem das florestas, sentada à sombra da palmeira antiga, cantando, e só, por uma noite amarga, uma canção de lágrimas. A aura noturna perpassou-lhe as tranças, a mão do inverno enregelou-lhe os seios, roçou-lhe as asas na carreira ardente, o anjo das tempestades. Porque há de a musa que coroam rosas pedir-lhe um canto? O alaúde é belo quando a mestrada mão lhe roça as cordas num canto onipotente. Pede-se acaso a ave que rasteja, rasgado voo, ao espinhal perfumes, risos da madrugada ao céu da noite, sem luar nem estrelas? Pedem-se as rosas aos jardins da vida, da rocha inculta só rebentam cardos, lágrima fria de pisados olhos não cabe em chão de pérolas. Condão, março de 1859. C'est que j'ai rencontré des regards dont la flamme semble avec mes regards ou briller ou morrer, e de Champs. Uns olhos me enfeitiçaram, uns olhos foram os teus. Falaram tanto de amores embebidos sobre os meus. Eram anjos que dormiam dessas pálpebras à flor, nas convulsões palpitantes dos alvos sonhos de amor. Foi a noite, hora das fadas, bem lhe sentira o condão, mas refletiam tão puras os sonhos do coração, como ao sol do meio-dia dorme a onda flor do mar. Eu dormi, pobre e insensato, ao fogo do teu olhar. Pobre e doida mariposa, perdi-me, pecados meus, na chama que me atraía, no fogo dos olhos teus. Venci protestos de outrora, morei no teu alcorão, e vim purgar nesses olhos pecados do coração. Pois bem hajam os teus olhos, onde um tal condão achei, doido inseto em torno à chama, todo aí me queimarei. A Augusta, 1859. Em teu caminho tropeçaste. Agora, cala esse pranto, minha pobre flor. Caída mesmo, tropeçando, embora, conserva a alma o último pudor. Deve ser grande esse martírio lento, já nos espinhos a minha alma pus. Sou como um sirineu do sofrimento, deixa-me ao menos carregar-te a cruz. Eu sei medir as lágrimas vertidas na sombra, e só sem uma mão sequer. Vês tu as minhas pálpebras doridas? Tem chorado talvez por ti, mulher. É fraqueza chorar? Chorei contigo, que a mesma nos banhou de luz, como em mim um pesar profundo e antigo, no falar dessa fronte se traduz. Sei como custa desfolhar um riso em face às turbas que o senti por mim, ver o inferno e falar do paraíso, sentir os golpes e abraçar Caim. Chorei, que prantos, prometeu atado ao rochedo da vida e sem porvir, poeta neste século infamado que mata as almas e condena a rir. Cansei, perdi aquela fé robusta que, como a ti, nos sonhos me sorriu, na identidade do Calvário Augusta. Bem vês como o destino nos mentiu.
Ergue-te, pois, a redenção agora, dá-te mais viço, minha pobre flor, se tropeçaste no caminho embora, na tua queda é-te bordão, o amor. Soneto Circular, 16 de abril de 1895. A bela dama ruiva e descansada, de olhos longos, macios e perdidos, com dos dedos calçados e compridos, marca a recente página fechada. Cuidei que, assim pensando, assim colada, da fina tela aos flóridos tecidos, totalmente calados os sentidos, nada diria, totalmente nada. Mas eis da tela se desapega e anda, e diz-me, Horácio, Heitor, Cibrão, Miranda, C. Pinto, X, Silveira, F. Araújo, mandam-me aqui para viver contigo. Ó, bela dama, as ordens tais não fujo, que bons amigos são, fica comigo. Ícaro, 1859. Que queres tu que eu te peça? Um olhar que não consola? Podes guardar essa esmola para quem tá for perdir. Há um olhar de volúpia que ensina discreto espelho, queres que eu curve o joelho e quebre todo o porvir? É audaz o pensamento, não vês que um olhar é pouco? Eu fora covarde e louco se te aceitasse um olhar, a flor da pálida face, esse raio luminoso é a esperança de um gozo que bem se pode evitar. Este fogo que me impele para a esfera dos desejos cresce, vigora nos beijos de uma boca de mulher. Tem asas como as das águias, nem pousa sobre o granito, aspira para o infinito, pede tudo o que quer. É a ambição desmedida, prevejo tal pensamento, a inclinação de um momento, não me dá direito a mais. A chama ainda indecisa uma hora alimentaste, e agora que recuaste, quebras os laços fatais. Era tarde, as fibras todas já vão meio consumidas, perdi na vida 1000 vidas, que é preciso resgatar. Bem vês que a perda foi grande, quer um preço equivalente, guardo teu olhar ardente, que não me paga um olhar. A alma de fogo encerrada, em livre, em audaz cabeça, não pode crer na promessa que os olhos dão, talvez levada de orgulho com este amor insensato que era a verdade do fato para dá-la ao coração. E sabes o que eu te dera? Nem tu calculas o preço, olha bem se te mereço, mais que um só olhar dos teus, dera-te todo um futuro, quebrado a teus pés, quebrado como um mundo derrocado, caído das mãos de Deus. Era uma troca por troca, ambos perdiam no abraço, mas estreitava-se o espaço que nos separa talvez. Foras um sonho que eu tive, uma esperança bem pura, foras meu céu de ventura em toda a sua nudez, que este fogo que me impele para a esfera dos desejos cresce, vigora nos beijos de uma boca de mulher, tem asas como a das águias, nem pousa sobre o granito, aspira para o infinito, pede tudo e tudo quer. Coração Perdido, Biblioteca Brasileira, Lírica Nacional, 1862. Buscas debalde o meigo passarinho que te fugiu, como quer que isso foi, o coitadinho, no brando ninho já não dormiu. O coitado abafava na gaiola, faltava-lhe o ar, como foge um menino de uma escola, o mariola deitou-se a andar. Demais o pobrecito nem sustento podia ter, nesse triste e cruel recolhimento, o simples vento não é viver. Não te arrepeles, dá de mão ao pranto, isso que tem, eu sei que ele fazia o teu encanto, mas chorar tanto não te convém. Nem vás agora armar ao bandoleiro um alçapão, passarinho que sendo prisioneiro, fugiu matreiro, não volta não. Fascinação, janeiro de 1863. Tes lèvres sans parler me disaient tant, que je t'aime et ma bouche mette à jotet. Je te crois, Madame Desbordes Valmore. A primeira vez que te ouvi dos lábios uma singela e doce confissão, e que, travadas nossas mãos, eu pude ouvir bater teu casto coração, menos sentido que senti na hora em que, humilde, curvado ao teu poder, minha ventura e minha desventura pude, Senhora, nos teus olhos ver.
Então, como por vínculo secreto, tanto no teu amor me confundi, que um sono puro me tomou da vida. É que os olhos melhor que os lábios falam. É que os olhos melhor que os lábios falam. Verbo sensor. É que os olhos melhor que os lábios falam, verbo sem som, a alma que é de luz, ante a fraqueza da palavra humana, o que há de mais divino o olhar traduz. Por ti, nessa união íntima e santa, como a um toque de graça do Senhor, ergui minha alma que dormiu nas trevas e me sagrei na luz do teu amor. Quando a tua voz puríssima dos lábios, de teus lábios já trêmulos correu, fui alcançar-me o espírito encantado que, abrindo as asas, demandara o céu. De tanta embriaguez, de tanto sonho, que nos resta? Que vida nos ficou? Uma triste e vivíssima saudade, essa ao menos o tempo a não levou. Mas se é certo que abaça a mão da morte, a outra vida melhor nos levará, em Deus minha alma adormeceu contigo, em Deus contigo um dia acordará. O Casamento do Diabo. Publicado anonimamente em 29 de março de 1863. Imitação do alemão. Satã teve um dia a ideia de casar. Que original! Queria mulher não feia, virgem corpo, alma leal. Toma um conselho de amigo, não te cases, Beelzebu, que a mulher com ser humana é mais fina do que tu. Resolvido no projeto para vê-lo realizar, quis procurar objeto próprio do seu paladar. Toma um conselho de amigo, não te cases, Beelzebu, que a mulher com ser humana é mais fina do que tu. Cortou unhas, cortou o rabo, cortou as pontas e após saiu o nosso diabo como o herói dos heróis. Toma um conselho de amigo, não te cases, Beelzebu, que a mulher com ser humano é mais fina do que tu. Casar era a sua dita, correu por terra e por mar, encontrou mulher bonita e tratou de a requestar. Toma um conselho de amigo, não te cases, Beelzebu, que a mulher com ser humano é mais fina do que tu. Ele quis, ela queria, puseram mão sobre a mão e na melhor harmonia verificou-se a união. Toma um conselho de amigo, não te cases, Beelzebu, que a mulher, com ser humano, é mais fina do que tu. Passou-se um ano e ao diabo não lhe cresceram por fim, nem as unhas, nem o rabo, mas as pontas, essa sim. Toma um conselho de amigo, não te cases, Beelzebu, que a mulher, com ser humano, é mais fina do que tu. Hino patriótico. Hino publicado anonimamente por ocasião da questão anglo-brasileira e identificado por J. Galante de Souza, que o incluiu em Poesia e Prosa. Brasileiros, haja um brado nesta terra do Brasil, antes a morte de honrado do que a vida infame viu. O leopardo aventureiro, garra curva, olhar feroz, busca o solo brasileiro, ruge e investe contra nós. Brasileiros, haja um brado nesta terra do Brasil, antes a morte de honrado do que a vida infame viu. Quer estranho despotismo lançar-nos duro grilhão, será o sangue, o batismo da nossa jovem nação. Brasileiros, haja um brado nesta terra do Brasil, antes a morte do honrado do que a vida infame viu. Pela liberdade ufana pela honradez, esta terra americana, bretão, não te beija os pés. Brasileiros, haja um brado nesta terra do Brasil, antes a morte de honrado do que a vida infame viu. Nação livre é nossa glória, rejeitar grilhão servil, pareça a nossa memória, salva a honra do Brasil. Brasileiros, haja um brado nesta terra do Brasil, antes a morte de honrado do que a vida infame viu. Podes vir, nação guerreira, nesta suprema aflição, cada peito é uma trincheira, cada bravo um cipião. Brasileiros, haja um brado nesta terra do Brasil, antes a morte de honrado do que a vida infame viu. A cólera do Império, 17 de maio de 1865. De pé, quando o inimigo o solo invade, ergue-se o povo inteiro, e a espada em punho é como um raio vingador dos livres.
Que espetáculo é este? Um grito apenas bastou para acordar do sono o império. Era o grito das vítimas, no leito em que apusera Deus o vasto corpo. Ergue a imensa nação, fulmine os olhos, lança em torno de si, lúgubre aspecto a terra patenteia. O sangue puro, o sangue de seus filhos, correm ondas, que dos rios gigantes da floresta tingem as turvas assustadas águas, talam seus campos legiões de ingratos, como um cortejo fúnebre a desonra, e a morte as vão seguindo e as vão guiando ante a espada dos bárbaros. Não vale a coroa dos velhos, a inocência, debalde aperta ao seio as vestes brancas. É preciso cair, pudor, velhice, não nos conhecem eles. Nos altares daquele gente imola-se a virtude. O império estremeceu, a liberdade passou-lhe às mãos, o gládio sacrossanto, o gládio de Camilo, o novo Breno, já pisa o chão da pátria. Avante, avante, leva de um golpe aquela turba infrene. É preciso vencer, manda a justiça, manda a honra lavar com sangue as culpas de um punhado de escravos. Ai daquele que a face maculou da terra livre, cada palmo do chão vomita um homem, e do norte e do sul, como esses rios que vão sulcando a terra, encher os mares, a falange comum, os bravos correm. Então, nobre espetáculo, só próprio de almas livres. Então rompem-se os elos de homens a homens, coração, família, abafam-se, aniquilam-se, perdura uma ideia da pátria. As mães sorrindo armam os filhos, beijam-nos. Outrora, não faziam melhor as mães de Esparta? Deixa o tálamo o esposo, a própria esposa é quem lhe cinge a espada vingadora. Tu, brioso mancebo, às aras foges, onde Himeneu te espera, a noiva aguarda, cingir mais tarde na virgínea fronte, rosas de esposa ou crepe de viúva. E vão todos, não pérfidos soldados, como esses que a traição lançou nos campos, vão como homens, a flama que os alenta é o ideal esplêndido da pátria. Não os move um senhor, a veneranda imagem do dever é que os domina. Esta bandeira é símbolo, não cobre, como a deles, um túmulo de vivos. Hão de vencer, atônito, confuso, o covarde inimigo há de abater-se, e da opressa assunção, transpondo os muros, terá por prêmio a sorte dos vencidos. Basta isso? Ainda não. Se o império é fogo, também é luz, abrasa, mas aclara, onde levar a flama da justiça, deixa um raio de nova liberdade. Não lhe basta escrever uma vitória. Lá onde a tirania oprime um povo, outra tão grande lhe desperta os brios. Vença uma vez no campo, outra nas almas. Quebre as duras algemas que rocheiam pulsos de escravos. Faça os homens. Treme, treme, opressor da cólera do império. Longo há que as tuas mãos e liberdade sufocada soluça. A escura noite cobre de há muito o teu domínio estreito. Tu mesmo abriste as portas do Oriente. Rompe a luz, foge ao dia. O Deus dos justos, os soluços ouviu dos teus escravos, e os olhos te cegou para perder-te. O povo um dia cobrirá de flores a imagem do Brasil, a liberdade unirá como um elo estes dois povos, a mão que a audácia castigou de ingratos apertará somente a mão de amigos, e a túnica farpada do tirano que indo os quebrados ânimos assusta, será aos olhos da nação remida a severa lição de extintos tempos. Daqui, deste âmbito estreito. Daqui deste âmbito estreito, cheio de risos e galas, daqui onde alegres falas soam na alegre amplidão, volvei os olhos, volvei-os a regiões mais sombrias, vereis cruéis agonias, terror da humana razão. Trêmulos braços alçando entre os da morte e os da vida, solta a voz esmorecida, sem pão, sem água, sem luz, um povo de irmãos, um povo desta terra brasileira, filhos da mesma bandeira, remidos na mesma cruz.
cruz. A terra lhes foi avara, a terra tantos fecunda, veio a miséria profunda, a fome, o verme voraz. A fome? Sabeis acaso o que é a fome, esse abutre que em nossas carnes se nutre e a fria morte nos traz? Ao céu, com trêmulos lábios, em seus tormentos atrozes, ergueram súplices vozes, gritos de dor e aflição. Depois, as mãos estendendo naquela triste orfandade, veio implorar caridade, mais que a bolsa ao coração. O coração sois vós todos, vós que as súplicas ouvistes, vós que as misérias tão tristes lançais tão espesso véu. Choverão bênçãos divinas aos vencedores da luta, de cada lágrima enxuta nasce uma graça do céu. A Francisco Pinheiro Guimarães. Ouviste o março estrépido e a mão lançando a espada, foste, soldado indômito, vingar a pátria amada, do universal delírio aceso o coração. Foste na luta férvida, glória e terror das almas, de quais loureiros vividos colheste eternas palmas. Diga-o ao mundo e à história, à boca da nação, custa sentidas lágrimas, a glória a terra bebe, sangue de heróis e mártires, que a morte ali recebe, da santa pátria o júbilo custa a melhor das mães. Mas tu, audaz e impávido, no ardor de 100 porfias, a mão de um ser angélico, herói, guiou teus dias, e no amplo livro inscreveu-te dos novos capitães. Se hoje com as roupas cândidas voltou a paz à terra, não te basta o esplêndido louro da extinta guerra, de outra gentil vitória a palma aqui terás. Chamam-te as musas, chama-te a imensa voz do povo, que em seu aplauso unânime te guarda um prêmio novo. Vem, lutador do espírito, colhe os lauréis da paz. A memória do ator Tasso. Setembro de 1871. Vós que esta sala encheis e a lágrima sentida e o riso de prazer conosco misturais, e depois de viver da nossa mesma vida ao ar tranquilo e bom contentes recresais, que perdeis? Um note, algumas horas, tudo, alma, vida, razão, tudo vos damos nós, um perpétuo lidar, um continuado estudo, que um só prêmio conhece, um fim único, vós. E este chão que juncais de generosas flores é nossa alegre estrada e vamos sem sentir, sem jamais indagar as encobertas dores, que em seu seio nos traz o sombrio porvir. Além do mar que separa dois mundos, um artista que foi glória nossa e padrão, quando a terra subiu dos êxtases profundos, terna esposa deixou na mágoa e na aflição. Hoje que vos convido uma intenção piedosa, que escutais de além-mar uma súplice voz, hoje a mão estendeis à desvalida esposa, obrigada por ele, obrigada por nós. No álbum do Sr. Quintela, fevereiro de 1879. Faz-se a melhor harmonia, com elementos diversos mesclam-se espinhos às flores, posso aqui pôr os meus versos. Versos. Pertencente ao Arquivo Nacional. Escritos no álbum da excelentíssima senhora Dona Branca P. da C. Pede estrelas ao céu, ao campo flores, flores e estrelas ao gentil regaço, virão da terra ou cairão do espaço, por te cobrir de aromas e esplendores. Versos, pede-os ao vate peregrino, que ao céu tomando inspirações das suas, a tua mocidade e as graças tuas souber nas notas modular de um hino. Mas que flores, que versos ou que estrelas pedir-me vens? A musa que me inspira mal poderia celebrar na lira dotes tão puros e feições tão belas, pois que me abris, no entanto, a porta franca deste livro gentil, casto e risonho, uma só flor lhe ponho, e seja o nome angélico de Branca. Soneto, julho de 1879. Caro Rocha, Miranda e companhia, Múzio, Melo, Cibrão, Arnaldo e Andrade, enfim, a toda a mais comunidade, manda saudades o Joaquim Maria.
Sou forçado a não ir à freguesia, tenho entre mãos, com pressa e brevidade, um trabalho de grande seriedade, que hei de acabar mais dia, menos dia. Esta é a razão mais clara e pura pelo qual, meus amigos, vos remeto uma insinuação de vagatura, mas na segunda-feira vos prometo que haveis de ter, minha barriga jura, mais uma canja e menos um soneto. Naquele eterno azul, onde Coema, dezembro de 1877, homenagem a José de Alencar. Naquele eterno azul, onde Coema, onde Lindóia, sem temor dos anos, erguem os olhos plácidos e ufanos, também os ergue a límpida Iracema. Elas foram, nas águas do poema, cantadas pela voz de americanos, mostrar a gentes de outros oceanos joias do nosso rútilo diadema. E quando a magna voz inda afinavas, foge-nos como se a chama ar sentiras, a voz da glória pura que esperavas, o cantor do Uruguai e o dos Timbiras esperavam por ti, tu lhe faltavas para o concerto das eternas liras. Dai à obra de Marta um pouco de Maria. Polianteia comemorativa da inauguração das aulas para o sexo feminino do Imperial Liceu de Artes e Ofícios, Rio de Janeiro, 1881. Dai à obra de Marta um pouco de Maria, dai um beijo de sol ao descuidado arbusto, vereis neste florir o tronco ereto e adusto, e mais gosto achareis naquela e mais valia. A doce mãe não perde o seu papel augusto, nem o lar conjugal a perfeita harmonia. Viverão dois até onde aqui vivia, e o trabalho haverá menos difícil custo. Urge a vida encarar sem a mole apatia, ó mulher, urge pôr no gracioso busto, sob o tépito seio, um coração robusto. Nem erma escuridão, nem mal aceso dia, basta um jorro de sol ao descuidado arbusto, basta a obra de Marta, um pouco de Maria. Relíquia íntima, janeiro de 1885. Ilustríssimo, caro e velho amigo, saberás que, por um motivo urgente, na quinta-feira, 9 do corrente, preciso muito de falar contigo, e aproveitando o portador te digo que nessa ocasião terás presente a esperada gravura de patente em que o Dante regressa do inimigo. Manda-me, pois, dizer pelo bombeiro se às 13h30 te acharás postado junto à porta do Garnier Livreiro, senão, escolhe outro lugar azado, mas dá logo a resposta ao mensageiro e continua a crer no teu machado. Derradeira injúria. O Marquês de Pombal, segunda parte, Lisboa, 1885. E ainda, ninfas minhas não bastava, Camões, Lusíadas, 7:81. Vês um féretro posto em solitária igreja? Esse pó que descansa e se esconde e se some, traz de um grande ministro o formidável nome, que em vivas letras de ouro e lágrimas flameja. Lá fora uma invasão esquálida braceja, como um mar de miséria e luto que tem fome, e novas praias busca e novas praias come, enquanto a multidão recuando peleja. O gaulês que persegue, o bretão que defende, duas mãos de um destino implacável e oculto, vão sangrando a nação exausta que se rende, dentre os mortos da história, um só único vulto, não ressurge, um Pacheco, um Castro não atende, e a cobiça recolhe os despojos do insulto. 2. Ora, na solitária igreja em que se aposto, o féretro, se alguém pudesse ouvir, ouvira uma voz cavernosa e repassada de ira, de tristeza e desgosto. Era uma voz sem rosto, um eco sem rumor, uma nota sem lira, como que o suspirar do cadáver disposto a rejeitar o leito eterno em que dormira. E ninguém, salvo tu, ó pálido, ó suave Cristo, ninguém, exceto uns 3 ou 4 santos, envolvidos e sós nos seus sombrios mantos. Ninguém ouvia em toda aquela escura nave dessa voz tão severa e tão triste e tão grave, murmurados a medo as cóleras e os prantos.
3. E dizia essa voz: Eis, Lusitânia, a espada que reluz como o sol e como o raio lança sobre a atônita Europa a morte ensanguentada. Venceu tudo, ei-la aí que te fere e te alcança, que te rasga e te põe na cabeça prostrada o terrível sinal das legiões de França. E como se o furor e como se a ruína não bastassem a dar-te a pena grande e inteira, vem juntar-se outra dor à tua dor primeira, e o que a espada começa, a tristeza termina. És o campo funesto e rude em que se afina, pugna estranha, não tens a glória derradeira de devolver farpada e vencida a bandeira, e ser Xerxes, embora ao pé de Salamina. 4. No entanto, ao longe, uma comprida história de batalhas e descobertas, um entrar de contínuo às portas da memória, escancaradamente abertas, enchia esta nação que aprendera a vitória naquela crespidade antiga, quando, em vez de repouso, era a lei da fadiga e a glória coroava a glória. E assim foi, palmo a palmo e reduto a reduto, que um punhado de heróis, que um embrião de povo levantara este reino novo, e livre, independente, esse áspero produto da imensa forja pôde, achegando-se às plagas, fitar ao longe as longas vagas. 5. Era escasso o torrão por compensar-lhe a míngua, assim foi que dobraste aquele oculto cabo, não sabido de Plínio, ignorado de Estrabo, e que Homero cantou em uma nova língua. Assim foi que pudeste haver África adusta, Ásia e esse futuro e desmedido império, que no fecundo chão do recente hemisfério a semente brotou da tua raça augusta. Eis, Lusitânia, a obra, os séculos que a viram emergir com o sol dos mares, e a poliram, transmitem-lhe a memória aos séculos futuros. Hoje a terra de heróis sofre a planta inimiga. Quem pudera mandar aqueles peitos duros, quem souber empregar aquela força antiga. 6. E depois de um silêncio, um dia, houve em que esta nobre e antiga monarquia, um homem, paz lhe seja e a quantos lhe consomem a sagrada memória, houve um dia em que um homem, posto ao lado do rei e ao lado do perigo, viu abater o chão, viu as pedras candentes ruírem, viu o mal das coisas e das gentes, e um povo inteiro nu de pão, de luz e abrigo. Esse homem, ao fitar uma cidade em ossos, terror, dissolução, crime, fome, penúria, não se deixou cair com os últimos destroços, opôs a força, opôs a pena à injúria, restituiu ao povo a perdida hombridade, e donde era uma ruína ergueu uma cidade. 7. Esse homem eras tu, ó alma que repousas, da cobiça da glória e da ambição do mando. Eras tu que um destino propício e nefando ao fastígio elevou dos homens e das coisas. Eras tu que da sede ingrata de ministros sede. Eras tu que da sede ingrata de ministro fizeste um sódio ao pé de sólio. Ô Cristo, sólio, não é sódio. O que é sólio? Eu não sei. Eras tu que da sede ingrata de ministro fizeste um sólio ao pé do sólio, tu sinistro ao passado, tu novo obreiro áspero e duro, que traçavas no chão a planta do futuro. Tu querias fazer da história uma só massa nas tuas fortes mãos, tenazes como a vida, a massa obediente e nua, a luminosa efígie tua, quiseste dar-lhe como a bronze estátua erguida, que o século corteja ainda assustado e passa. 8. Contra aquele edifício velho da nobreza, elevado ao lado do edifício da monarquia e do evangelho, tu puseste a reforma e puseste o suplício. Querias destruir o vício que a teus olhos ruía essa fábrica enorme, e começaste o duro ofício contra o que era caduco e contra o que era informe. Não te fez recuar nesse áspero duelo, nem dos anos a flor, nem dos anos o gelo, nem dos olhos das mães as lágrimas sagradas. Nada, nem o negror austero da batina, nem as débeis feições da graça feminina, pela veneração e pelo amor chorados. 9.
Ah, se por um prodígio especial da sorte pudesses emergir das entranhas da morte, cheio daquela antiga e fera gravidade com que salvaste uma cidade, quem sabe não houver em tão longa campanha ensanguentado o chão do luso a planta estranha, nem correr a nação tal dor e tais perigos às mãos de amigos e inimigos, tu serias o mesmo aspérrimo e impassível que viu sem desmaiar o conflito terrível da natureza escura e da escura a alma humana, que levantando ao céu a fronte soberana, eis o homem, disseste, e a garra do destino, indelével te pôs o seu sinal divino. 10. E soltado esse lamento, ao pé do grande momento, calou-se a voz dolorida de indignação, nem o outro som de vida naquela igreja escondida, era uma pausa, um momento de solidão, e continuavam fora a morte, dona e senhora da multidão, e devastava a batalha como temporal que espalha folhas ao chão. 11. E essa voz era tua, ó triste e solitário espírito, eras tu, forte outrora e vibrante, que pousavas agora apenas cintilante sobre o féretro como a luz de um lampadário. Era tu essa voz do asilo mortuário, essa voz que esquecia o ódio triunfante contra o que havia feito a tua mão possante e a inveja que te deu o pontual salário. E contigo falava uma nação inteira e gemia com ela a história, não a história que bajula ou destrói, que morde ou santifica, não, mas a história pura, austera, verdadeira, que de uma vida errada a parte que lhe fica de glória não esconde as ovações da glória. 12. E tendo emudecido essa garganta morta, o silêncio voltara àquela nave escura, quando subitamente abre-se a velha porta e penetra na igreja uma estranha figura. Depois outra, e mais 13, mais 4, e todas, estendendo os braços, vão abrindo as trevas, costeando os muros e seguindo, como a conspiração das tábuas de um teatro, e param juntamente em derredor do leito, último em que descansa esse único despojo de uma vida que foi uma longa batalha, e enquanto um fere a luz que as tênebras espalha, outro com gesto firme e firmíssimo arrojo toma nas cruas mãos aquele rei desfeito. 13. Então, o homem que viu arrancarem-lhe aos braços poder, glória, ambição, tudo o que amado havia, esse que foi o sol de um século, que um dia, um só dia, bastou para fazer pedaços, que, se aos ombros atara uma púrpura nova, viu farrapo a farrapo arrancarem-lhe aos ombros, que padecer em vida os últimos assombros, tinha ainda na morte uma última prova. Era brutal rapina, anônima, noturna, era a mão casual que espedaçava a urna, a troco de um galão, a troco de uma espada, que depois tomar-lhe esses sinais funestos, da sombra de um poder, pegou 2 tristes restos, ossos só, e espalhou pela nave sagrada. 14. Assim, pois, nada falta à glória deste mundo, nem a perseguição repleta de ódio e sanha, nem a fértil inveja, a lívida campanha, de tudo que radia e tudo que é profundo. Nada falta ao poder quando o poder acaba, nada nem a calúnia, o escárnio, a injúria, a intriga, e por triste coroa a merencória liga, a ingratidão que esquece e a ingratidão que baba. Falta a violação do último sono eterno, não para saciar um ódio insaciável como os círculos do inferno, e deram-ta este aí, ó grande vulnerável, este ossada sem nome, esparsa e miserável, sobre um pouco de chão do ninho teu paterno. Refus, a Jaime de Séguier. Setembro de 1890. Non, je ne paye pas, car il est incomplète, c'est ouvrage. On n'y voit certes la belle toucher, que ton léger pinceau mette à tout ce qui au toucher, et pour un beau sonnet, c'est un fort beau sonnet. Ce sont mes cheveux, c'est bien là les reflets de mes yeux noirs, je ris devant ma propre bouche. Je reconnais cet air tendre et ainsi que farouche, qui fait toute ma force et tout mon doux secret. Mais, cher peintre du ciel, il manque à ton ouvrage de ne pas être dix, tout également doux, vibrant d'âme et parfaite d'art profond,
riche et sage. Adieu donc les contrats, je les tiens pour dissous, car pour de beaux portraits, pleins de charme et de vie, pour nous baisser, je veux toute une galerie. Entra cantando, Apolo, entra sem cerimônia, a casa é tua. Solta versos ao sol, solta-os à lua, toca a lira divina, alteia o colo. Não te embarace esta cabeça nua, se não possui as primitivas eras. Vibra-lhe ainda a intensa vida sua, e há outonos que valem primaveras. Aqui verás alegre a casa e a gente, os adorados filhos, terno e brando, consolo ao coração que os ama e sente, e ouvirás indo o eco reboando do canto dele que terás presente. Entra cantando, Apolo, entra cantando. A Guiomar. Outras relíquias. H. Garnier, 1910. Ri, Guiomar, anda, ri, quando ressoa tua alegre risada cristalina, ouço a alma da moça e da menina, ambas na mesma lépida pessoa. E então reparo como o tempo voa, como a rosa nascente pequenina cresceu e a graça fresca, pura e a fina. Ri, Guiomar, anda, ri, mimosa e boa. A bela cor, o aroma delicado, por muitos anos crescerão ainda, ao vivo olhar do noivo teu amado. Para ti, cara flor, a vida é infinda, o tempo amigo, longo e repousado. Ri, Guiomar, anda, ri, discreta e linda. Prólogo do Intermezzo. H. Heine, abril de 1894. Um cavalheiro havia taciturno, que o rosto magro e macilento tinha, vagava como quem de algum noturno sonho levado, trépido caminha, tão alheio, tão frio, tão soturno, que a moça em flor e a lépida florinha, quando passar tropegamente o viam, as escondidas dele escarneciam. A miúdo buscava a mais sombria parte da casa por fugir a gente. Daquele posto os braços estendia, tomado de desejo impaciente. Uma palavra só não proferia, mas pela meia-noite, de repente, estranho canto e música escutava, e logo alguém que à porta lhe tocava. Furtivamente então entrava a amada, o vestido de espumas arrastando, tão vivamente fresca e tão corada, como a rosa que vem desabrochando, brilha o véu pela esbelta e delicada figura, as tranças soltas vão brincando, os meigos olhos dela os dele fitam, e um ao outro de ardor... Os meigos olhos dela os dele fitam, e um ao outro de ardor se precipitam. Com a força que o amor somente gera, o peito a cinge, agora fogueado, o descorado as cores recupera, e o retraído acaba namorado. O sonhador desfaz-se da quimera, ela o excita com gesto calculado, na cabeça lhe lança levemente o adamantino véu alvo e luzente. Ei-lo se vê em sala cristalina de aquático palácio, com espanto olhe de olhar a fábrica divina, quase os olhos lhe cegam. Entretanto, junto ao úmido seio a bela ondina o aperta tanto, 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 tanto. Vão as bodas seguir-se, as notas belas vêm tirando das cítaras donzelas. As notas vêm tirando e deleitosas cantam, e cada um a dança tece, erguendo ao ar as plantas graciosas. Ele que todo e todo se embevece, deixa-se ir nessas horas amorosas, mas o clarão de súbito fenece, e o noivo torna a pálida tristura da antiga solitária alcova escura. A Carolina, 1906.
Querida, ao pé do leito derradeiro em que descansas dessa longa vida, aqui venho e virei, pobre querida, trazer-te o coração do companheiro. Pulsa-lhe aquele afeto verdadeiro que, a despeito de toda a humana lida, fez a nossa existência apetecida e num recanto pôs o mundo inteiro. Trago-te flores, restos arrancados da terra que nos viu passar unidos, e ora mortos nos deixa e separados, que eu, se tenho nos olhos mal feridos, pensamentos de vida formulados, são pensamentos idos e vividos. Soneto, junho de 1939, no álbum da Rainha Dona Amélia. Senhora, se algum dia que vierdes a estas terras novas e alongadas, encontrareis as vozes que perderdes de outras gentes por vós há muito amadas, e as saudades que então cá padecerdes das terras vossas velhas e deixadas, nestas cidades, nestes campos verdes, serão do mesmo nome acalentadas. Mas nem só isto, um só falar não basta, a história o deu, um só falar dileto, da mesma compostura antiga e casta. Achareis mais outro falar discreto, sem palavras que a vossa glória arrasta, a mesma admiração e o mesmo afeto. A Francisca, incerto num artigo de Arthur Azevedo, em 2/10/1908. Nunca faltaram aos poetas, quando poetas são de veia e de arte pura, para cantar a doce formosura, rima canora, verso meigo e brando. Mas eu, triste poeta miserando, só tenho áspero verso e rima dura. Em vão minha alma sôfrega procura aqueles sons que outrora achava em bando. Assim, gentil Francisca delicada, não achando uma rima em que te veja harmoniosamente bem rimada, recorrerei à Santa Madre Igreja, que rime o nome de Francisca amada com o nome de Heitor, que amado seja. Fim de Dispersas. Nota do autor. Menina e moça. A estes versos respondeu o meu talentoso amigo Ernesto Cibrão com a seguinte poesia: vale a pena escrever de meninas e moças quando elas produzem estas flores e frutos. Flor e fruto. A antítese é maior do que pensaste, amigo. Reticências. Está naquela idade em que se busca o abrigo do berço contra o sol, do mundo contra o lar, a antemanhã da vida, hora crepuscular, que traz dormente a moça e desperta a menina. Esta brinca no céu, encarnação divina, aquela sonha e crê, quantos sonhos de amor são uma e outra mesma, o fruto sai da flor. Era a flor perfumosa e bela e delicada, a sedução da brisa, o amor da madrugada. Mas nasce o fruto amargo e traz veneno em si. Aqui morre a menina e nasce a moça. Aqui cede a criança a luz, o passo a mulher fogo, e vai-se o querubim, surge o demônio, e logo da terra faz escravo e quer pisá-la aos pés. Insurjo-me, serei vassalo mal talvez, serei e ao triste exílio o coração condeno, peço a menina flor, dão-me a mulher veneno, prefiro o meu deserto, a minha solidão, ela tem o futuro e eu tenho o coração. Bem sabes tu que adoro as louras criancinhas e levo a adoração ao êxtase, adivinhas que encontro na criança um perfume dos céus e nela admiro há um tempo a natureza e Deus, pois quando cinjo ao colo uma menina e penso que ainda há de ser mulher, sinto desgosto imenso, porque pode ser boa e vítima será, e para ser ditosa, para ser ditosa há de talvez ser má. De mim dirás com pena, ó coração vazio, cinza que foste luz, lama que foste rio. Reticências. Olha, amigo, a mulher é um ídolo. Tens fé? Ajoelhe-se feliz, eu contemplo-a de pé. Cede a menina e moça a lei comum, divina, e bela e encantadora, enquanto a vez menina. Moça transmuda a face e toma um ar cruel, desaparece o arcanjo e mostra-se luzbel. Amo-a quando é criança, adoro-a quando brinca, mas quando pensativo o rubro lábio trinca e os olhos enlanguece e perde a rosa e a cor, temo que o fruto fel surja daquela flor.
Para ler este livro, acesse www.projetolivrolivre.com.